Prepare-se para embarcar em mais uma viagem no tempo. Noite Flashback. Um show de imagem e som. O som das discotecas anos 70. 80 e 90. E as lentinhas que marcaram para dançar coladinho. Imagens originais de época e uma super produção na festa que já virou mania. Noite Flashback. Reúna sua turma e vá dançar pra valer. É sábado, dia 5 de março, às 22 horas, na Boate Access Club, na Pelinca. Passagens à venda, Banca do Coliseu e Rei do Mate. Apoio, Nova Terapêutica, Multigás Campos Aquecedores, Pneutec Campos, Rei do Mate, Grupo Diário e Rádio Educativa FM. Realização Cláudio Sedano.